Colocou película no seu carro e ficou com dúvida se ficou bem aplicado ou não? Bom, esse vídeo serve para desvendar de vez se sua aplicação está dentro das normas internacionais. Eu sou Reginaldo Moraes, sou especialista em aplicação de películas desde 1990, participo de um campeonato nos Estados Unidos há alguns anos, já fui campeão brasileiro. E hoje, atualmente, nesse mesmo campeonato, eu trabalho como juiz. Nesse campeonato é avaliado todo o procedimento do aplicador. Por exemplo, se ele colocou ferramentas em cima do carro, se ele deixou o chão sujo, o tamanho da fresta em cima da porta, contaminações próximas às canaletas, excesso de água, se ele limpou bem o vidro por fora e por dentro. Todo o procedimento, desde a aplicação até a entrega para o cliente. Esse vídeo ele é baseado nas normas internacionais de aplicação. Eu vou ler para vocês as normas e vou traduzir de forma mais simples e fácil, item por item. Vamos lá? Número 1. Não é esperado que a aplicação do filme tenha o mesmo nível de qualidade de um vidro fumê ou refletivo. Então, um vidro transparente, aplicação de película nunca vai ter, ou não é esperado, o mesmo nível de qualidade de um vidro já fabricado fumê. Número 2. Uma vez instalado o filme, é necessário um tempo de cura. A aplicação é feita com água e shampoo. Por que que se usa água e shampoo? O filme ele precisa flutuar sobre o vidro para a gente achar a posição correta. Achou a posição correta? A gente passa um rodo, uma espátula para retirar toda essa água. Então, é inevitável que se encontre resíduos de água após a aplicação. E a norma fala que esse tempo é de 1 até 60 dias. Por que que existe essa variação tão grande? Existem alguns filmes que são mais finos e alguns filmes mais espessos. E o clima, o ambiente, vai dizer se ele pode ser seco dentro de um dia ou até 60. Número 3. A inspeção de qualidade óptica pode ser feita antes do filme ter alcançado a cura total. Vou resumir aqui, ó. Nota-se que efeitos de cura, como bolha de água, distorção ou neblinas relacionados à água, não devem ser considerados efeitos. Então, você saiu com o carro, notou que tem água no filme, ou o filme está um pouco distorcido, ou um pouco manchado, isso é para ser desconsiderado. Só após o filme ter a cura total. Número 4. Esse eu vou ler de ponta a ponta. O vidro com o filme aplicado deve ser vistoriado a um ângulo reto, a uma distância não inferior a 1,5 m. Então a gente não pode ficar colado no vidro. A visualização deve ser realizada à luz natural, do dia, não com lanternas ou diretamente ao sol. Deve-se avaliar a área total da aplicação, tirando uma exceção de 5 centímetros das bordas, ok? Então essa primeira vistoria que a gente vai fazer vai ser praticamente o centro, desconsidera 5 centímetros, a uma distância de 1,5 m. Nada de ficar colado no vidro com lanterna. Número 5. Os 5 centímetros de largura ao redor do perímetro, ao redor da janela, deverão ser avaliados por um procedimento semelhante. Contudo, se verificando um pequeno número de partículas, este deve ser considerado aceitável quando as condições de aplicação sejam precárias. Exemplo, janelas com massas e carros com muito pó. Dificilmente teremos um nível de qualidade excelente. Então quer dizer que se o carro ele é mais antigo, né, ele tem as borrachas mais sujas, é aceitável uma contaminação maior dentro desses 5 centímetros, né? Ou janelas de casas que são com massas, não são com borrachas que podem ser removidas. Então isso é aceitável, um pouco de contaminação ao redor da janela, diz a norma. Número 6. A instalação deve ser considerada aceitável se todos os defeitos forem muito discretos. Então, se a gente tem uma mini contaminação, né, perdida num lugar ou outro, é aceitável. O que que não é aceitável? Marca do dedo, filme amassado, bolhas de ar, porque bolha de ar nunca sai. Se for uma bolha de água, ela vai evaporar e vai sair, né? O filme levantando, corte mal feito, isso não é aceitável. Número 7. As frestas nas portas dos vidros são normalmente de 0 a 2 milímetros. Isso permite que a água usada na instalação possa ser removida para fora. Quando a gente faz uma aplicação de porta, principalmente na porta automotiva, a gente deixa uma falda de filme, que isso chama fresta, de 0, ok? Deixar sem fresta,
Isso, na verdade, o campeonato não pode, tá? O campeonato tem que deixar uma mini fresta, mas a norma fala que a gente pode deixar até 2 milímetros de fresta. É uma fresta bem pequena, não precisa deixar um dedo de fresta, que isso já não é aceitável. Número 8. Emendas nos filmes são necessários quando os painéis de vidro são tratados onde tanto o comprimento quanto a largura são maiores do que o próprio material. Geralmente as películas elas vêm com 1,52m, alguns fabricantes até 1,82m. Então, se nós temos uma chapa muito grande de 2x2, é necessário a realização de uma emenda. A emenda ela tem que ser justa ou sobreposta. Não pode ficar um lado maior nem um lado menor. Ela é aceitável, sobreposta até 1 milímetro. Eu quero fazer um leve resumo de tudo que a gente leu sobre as normas, né? Eu ainda já fiz um resumo das normas. Mas nesses 30 anos, eu estou desde 1990, o que é aceitável e o que não é aceitável? Uma boa aplicação, né? Ela pode ter uma mini contaminação, não é um vidro fumê, a norma fala. No campeonato, eu vi 200 aplicadores realizando, né, a aplicação e nenhum deles zeraram. O que é zerar? É a instalação perfeita, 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 perfeita. Então, dificilmente a gente consegue fazer isso. No próprio ar, existe mini contaminações, o local de aplicação ele tem que ser limpo, ele tem que, não pode ter circulação de ar, isso influencia bastante na aplicação. O próprio carro, se o carro é sujo, ele pode influenciar na aplicação. Eu vou sentar num banco e esse banco vai levantar poeira, isso vai contaminar o filme. Então, mesmo eu pegando um carro extremamente novo, limpo, em um ambiente totalmente perfeito para aplicação, é normal a gente ter um pingo, uma contaminação, alguma marquinha, a gente vai ver alguma coisa. Claro que eu estou falando no nível altíssimo, né? A gente começar a olhar bem a instalação, um ponto ou outro. O que não é aceitável? É um fio de cabelo, é uma dobra no filme, é uma fresta grande, é excesso de contaminação, vários pontos do mesmo lugar. Isso não é aceitável, né? Emendas num vidro traseiro não é aceitável, porque hoje já existem técnicas de aplicação sem emenda. Existe um procedimento que a gente consegue ver se está bem aplicado ou não, né? Que a norma fala, 1,5 metro de distância, se eu ver uma boa aplicação, é aceitável. Então é isso, pessoal. Se você quer ter acesso às informações, às normas traduzidas, adaptadas por mim, é só clicar aqui na bio, né? E se por acaso você também tem dúvidas aonde vai aplicar a sua película, procure aí um autorizado ASWF, que a nossa rede de aplicador autorizado está treinada para fazer uma excelente aplicação no seu carro. Valeu?